falando de se parar no tempo, tem muita inovação, assim, que você percebe no mundo do adestramento? Muita tecnologia, muita coisa nova surgindo? Como é que você avalia isso? Tem muita coisa nova. Tipo? Né? É, por exemplo, antigamente era muito na base da punição, né? O cachorro tinha uma visão assim de que o cachorro tinha que ter medo do adestrador para ele ficar obediente, né? Isso eu digo há século passado, assim. Sim, aí por isso que você é adestrador, que você é feio. Aí você mantém esse princípio. Eu olho pro cachorro e já... Já te respeita, que ele fala caralho, né? Errou, só de um peido ele já... Mentira. Que pedo ele vai cheirar o cheiro, então não funciona muito. É mesmo? Você estimula o cachorro a ficar interessado num cheiro diferente? Você pegar do lado dele? Agora eu fiquei curioso. Não, assim, já aconteceu comigo uma vez, sem querer. Olha o que ele faz na sua casa aí. Não, não foi, né, cara? Eu estava treinando a minha cachorrinha, a Ivy. E aí, isso atrapalhou o treino, porque ela sentiu um cheiro esquisito, foi... Que ficou procurando de onde era. Moral da história, não coma o frango do cachorro. Deixa ele ali, quietinho. No seu caso, né, que o senhor é intolerante à lactose. Não coma queijo. Não coma uma pizzinha. Esfirra de 6 queijos. Quem não assistiu aqui o caso do Marcão, você tava no dia? Da esfirra de 6 queijos? Não, não tava. Ah, bom, porque o Marcão também... Você seria um homem bomba com a esfirra de 6 queijos, mas o Marcão, ele ficou pistola. Tem essa história aqui no podcast, do primeiro episódio. Olha só, a gente já tá no 11º com você. Caralho, aqui. Caralho, passa rápido, hein? É isso aí, mano. Obrigado. Obrigado a você. Continuando. Inovações do adestramento, ah, então, assim. Assim. É, antigamente, era muito a fase da punição, né? Do reforço negativo, era... Né? Então, assim, aí agora entrou o reforço positivo e tal. Não é uma coisa tão inovadora quanto as pessoas acham que é, na verdade. O clicker. Porque isso surgiu na época do Skinner. O Skinner não é uma pessoa tão nova assim, né? Então, assim... Mas começou a se popularizar faz pouco tempo, assim. Mas, ao mesmo tempo, o lado ruim disso é que as pessoas acham que é possível treinar cachorro só pelo reforço positivo, então... O clicker, desculpa te cortar, ele é relativamente novo, então? Uma técnica nova? O clicker... Assim, ele é novo. É... Né? Eu tô falando, assim... No adestramento, a ser usado, tipo, nas residências das pessoas, entendeu? Uhum. Antes, o clicker era usado pra treinar animais, tipo, de zoológico, né? Animais que você tinha que ter mais distância pra treinar. Né? Não é que nem um cachorro que você tá aqui do lado, você faz um carinho nele, você fala isso, você consegue isso, fazer muito uma bom. Associação com contato com o cachorro, por exemplo, isso. Com um tigre, você não vai ter essa, e você consegue, exatamente, estimular ele através do... Né? Ou golfinho, né? Então, assim... Ah, dá bem certo, o pessoal do SeaWorld gosta, sabe aí bastante. Né? Exato. Golfinho, orca ali. Então, assim... Só que, assim, o que aconteceu depois disso foi que houve uma... modernização do adestramento, né, com reforço positivo, que foi muito boa, né, porque mudou muito a nossa visão, né, de que você consegue ensinar pro cachorro que o que ele tá fazendo é legal pra ele e é legal pra gente, né, então, assim, a gente não precisava ser na base do medo ou do incômodo, podia ser acrescentando coisas boas pra ele. Uhum. Mas isso não significa, que é aí que as pessoas erram, que é possível a gente treinar só reforçando, fazendo reforço positivo. Porque daí surgiram adestradores que falaram assim, nós somos adestradores positivistas. Só que assim... Eu já ouvi falar disso. É, então, só que assim... É um nome bonito. É um nome bonito, você é lindo. Você ouve isso e você fala, porra, parece uma coisa... Mas aí que tá, eu desconfio de tudo que parece muito bonitinho, muito bonzinho ao primeiro modo. Principalmente pessoas. Mas esse termo, e termos também, esse termo, tipo assim, a primeira vez que eu ouvi, eu falei, pô, parece um negócio legal. Tanto é que uma vez eu me encontrei com a dona Luísa Mel num evento, era um lançamento de um programa da NetGeo, que era o Radar Pet. Cães farejadores treinados para encontrar cães que, sim, se perderam. Inclusive, a gente já fez um vídeo sobre isso, também tá no meu canal. Sim. Ele colocou peixe no meu sapato. Se vocês querem entender isso, procura treinamento de faro. Tudo Decão, aqui no canal do Bicho Paulistano, tá lá. E aí eu perguntei pra ela, né, tipo,
você é a favor do adestramento positivo, não sei o que e tal, e ela foi super a favor. Aí a minha quebra de argumento era que você é a favor do argumento do adestramento positivo pra cães e tal, né? E ela super defendeu isso. Aí eu falei, e se for pra uma calopsita, por exemplo? Ela falou que não. Que esses bichos, as aves, os répteis e tal, ela também tá no canal isso, quem quiser ver. É, ela falou que esses animais eles não querem ficar com a gente. Esse foi o argumento dela. Foi uma experiência engraçada. Eu não quis prolongar porque o pessoal que tava comigo lá falou, meu, cuidado que se ela se sentir meio intimidada, se ela perceber sua intenção de meio que fazer um vídeo pra, tipo, rebater ela, talvez ela dê piti aí, que ela é meio doida. Então eu fiquei com o cu na mão, assim, mas eu fiz essa pergunta, assim, e deu pra ver, né, a hipocrisia da pessoa, tipo, ela é a favor desse tal de adestramento positivo e tal, e muitas vezes qual que é a diferença, né? Exato, só que assim, o reforço positivo, agora eu tô falando na ciência. Tá? Isso, esse é o campo que a gente trabalha aqui no Bicho. Estamos falando cientificamente, não é possível. Não é possível ser um adestrador só positivista. Porra, Deco, você é contra o positivismo? Eu gostaria de ser muito a favor, eu gostaria de verdade... A thumbnail do corte agora é, não é possível ser adestrador positivista. Porque assim, a partir do momento que você ignora um cachorro, porque ele não tá fazendo mais o comportamento que você quer, você já não tá mais sendo totalmente positivista. Já é um reforço, entra como um possível reforço negativo, é isso? É, porque você já tá esperando ele fazer aquele comportamento. Então assim, já vai gerar um estresse, entendeu? O cachorro, pequeno, mínimo, mas o cachorro já vai ficar um pouquinho estressado. Isso é um ponto importante. O estresse é bom, em pequena quantidade. Claro! Porque o cachorro, a partir que ele sair de dentro da sua casa pra passear, que todos os cachorros precisam passear, ele vai ficar estressado. Em algum momento ele vai ficar estressado. Vai passar uma moto correndo, ele vai olhar pra moto e vai continuar andando, mas ele ficou estressado, minimamente. Mas ficou estressado. E se ele não ficar estressado, ele não vai conseguir viver. Porque assim, o mundo tem coisas que deixam a gente estressado, chateado, nervoso. A gente tava falando disso em off agora aqui atrás, hein? No momento psicólogo, Deco. Ele também é adestra humanos, viu? Coach pessoal. É zoeira. Quem tá ouvindo é zoeira. Senão eu vou ligar aí. Putz. Não, mas... Mas uma coisa que você falou que é importantíssima também, vale ressaltar. O que é estresse? Estresse, na verdade, é qualquer coisa que, entre aspas, tira de um suposto conforto, né? Que vai fazer com que você saia do estado atual, seja ele fisicamente, seja ele intelectualmente. É qualquer coisa, literalmente. Exato. Então, tipo, você gerar você fazer uma corrida, igual eu faço todos os dias, é gerar um estresse pro meu próprio corpo, que é positivo. Exato. É um estresse pro meu corpo. Isso não significa que você tá infeliz. Exato. Você levar um cachorro que vive num apartamento pra rua, ele vai ver o mundo. É claro que ele pode sentir medo, às vezes, do barulho da moto e tal, mas ele vai sentir o cheiro, ele vai sentir outra... Isso também é estresse. Isso é tirar também o conforto daquele cachorro de apartamento, meu, pra ele pisar na terra, na grama, sentir o cheiro... Sim, sabe? Lógico. E, por exemplo, dando um exemplo da Ivy. Ivy, pra quem não sabe, meu, é o pastor de Shetland maravilhoso do Deco. Parece um cachorro desenhado, assim, por... Eu diria por Darwin, né? Claro, todo mundo conhece aqui. Porque, assim, quando eu fui pegar a Ivy, falaram assim, a raça da Ivy, naturalmente, é um cachorro que fica meio bicho do mato, é um cachorro muito assustado, você não vai conseguir fazer nada com ela. E assim, no começo ela era bem... Ela ficava estressada em algumas situações. Só que agora ela vai gravar propaganda comigo. Eu não sei se as pessoas já entraram no estúdio de propaganda. É assim, é um monte de gente, é um monte de câmera passando, né? Então assim, e ela entra, a partir do momento que ela entra dentro do estúdio, ela já sabe, ela já fica, já olha pra mim, tipo, aqui eu vou ser treinada. Ela já fica alucinada, não super mega feliz. Que tá rolando som, luz, câmera, gente agitada, produtor louca passando, eu falo, ah, não vai dar tempo! Exato, ela não tá ligando pra aliás, ninguém. Eu vou fazer isso amanhã, às 6 da manhã, com o rato. Vai ser saudade de uma gravação dessas. É muito bom. É muito bom, velho. Mas assim, a Ivy não tá nem aí pro que tá acontecendo, entendeu? Porque ela passou pelo estresse. Então assim, isso faz com que ela possa ajudar outros cães, né? Porque aí vai comigo dar aula,
O cachorro tá lá rosnando pra ela, ela não tá nem olhando pra ele. Ele tá só aqui olhando pra mim, sabe? Então, assim, o fato dela ter passado, né, no momento que a gente tava treinando ela, por alguns momentos de estresse, fazem com que ela tenha uma vida muito melhor. Confiança, né? Ela Exato. Sabe que, tipo, ah, beleza, vai, o carro pipocar aqui do meu lado, ou o cara fazer aquele... Sabe Exato. Aquele lá? Não vai mudar nada na vida dela. O que ela tá focada é aquilo que ela aprendeu, que é bom. Que é Exato. O treinamento contigo, o relacionamento contigo, a recompensa. Então, assim, não dá pra gente chegar nesse nível de treinamento, de você chegar numa praça, soltar a Ivy, sabe? Ou qualquer outro cachorro, só usando... reforço positivo. É impossível. Porque assim, o cachorro vai ouvir um barulho que ele não vai saber o que é. A partir do momento que ele... uma bomba, pneu de moto estralando, qualquer coisa, ele tem que entender que ele tem que correr pra você e não fugir de você. E o único jeito dele entender isso é você, no mínimo, segurando a guia, esperando ele lidar com aquilo. Ele não vai conseguir fugir, ele vai te procurar e ela fala, opa, eu tenho que correr pro meu dono. E aí você já tá colocando ele num momento de estresse. Ele vai ficar... Só que assim, isso vai fazer com que ele aprenda muito mais rápido, né? Então assim... tem outras situações que a gente tem que punir, sabe? Por exemplo, o cachorro... esses dias, eu tava treinando um cachorro que, quando ele chegava perto de muitos cachorros, ele ficava extremamente estressado. Só que assim, era um nível hard, ele não comia nada, ele não olhava pro dono, ele tentava morder tudo que tava em volta dele. E aí chega uma hora que você... era o Lázaro canino. Chega uma hora que você tem que dar um tranco nele, falar um pouquinho mais firme com ele e ele... pra ele voltar assim, sabe? Ele volta pra você assim, você faz isso umas 4 vezes, ele tá balando rabo pra você, sabe? Ou seja, você saber punir, você saber usar o reforço negativo, faz com que o cachorro seja mais feliz também, entendeu? Não é só o reforço positivo, porque reforço positivo, isso que as pessoas acham que, ah, você reforçar não estressa o cachorro, é errado, porque o cachorro, ele vai se acostumar a sempre num ambiente controlado, que tá tudo bem, mas aí vai mudar uma coisinha de lugar, a cadeira vai mudar de lugar, acabou. Vai pra trás assim, acabou. Ele não vai conseguir fazer nada. Ou então fica, né, se mastigando, fica Exato. Se descontando esse estresse nele mesmo. Exato. Não, não é saudável, isso não funciona, entendeu?